publicado em 1955. O livro Duas Águas traz à tona o emocionante poema Morte e Vida Severina, de João Cabral de Melo Neto. A história retrata a jornada de um retirante que, apesar de ter um nome comum, carrega um destino que ressoa com muitos. Severino inicia a narrativa apresentando a própria condição. Há muitos homens chamados Severino, todos iguais na pobreza, na magreza, na testa larga marcada pelo sol, na vida curta medida pela fome e pelo trabalho pesado. Para tentar alguma distinção, informa que é filho de Maria do Zacarias, nascido na Serra da Costela, região limítrofe entre Pernambuco e Paraíba. Logo reconhece que tal detalhe não o diferencia realmente, pois outros poderiam repetir a mesma origem e a mesma história. A terra onde nasceu revela dureza extrema. A seca prolongada resseca a terra. Os rios secam e o gado sofre. A infância de Severino desenvolve sob ameaça constante da fome. A morte ronda desde cedo, visitando vizinhos, parentes e conhecidos. A expectativa de vida apresenta limite estreito. Diante desse quadro, ele decide seguir o curso do rio Capibaribe em direção ao litoral, acreditando que a proximidade do mar talvez ofereça alternativa menos cruel. Parte a pé, levando apenas o próprio corpo e esperança frágil. Nos primeiros passos da caminhada, depara com dois homens carregando um cadáver em rede. Pergunta a causa da morte e descobre que o homem tombou vítima de emboscada por disputa de terras. A posse de um pedaço mínimo de chão gera conflitos violentos. Pouco adiante, encontra outro cortejo fúnebre. Dessa vez, a morte veio por doença agravada pela desnutrição. Em seguida, escuta relatos sobre alguém consumido por febre, outro vencido pelo cansaço extremo do trabalho agrícola. A distinção entre morte matada e morte morrida repete como refrão cruel. A paisagem parece produzir cadáveres com a mesma regularidade com que produz espinhos. Acompanhando o Capibaribe, Severino percebe que o rio também sofre. Em muitos trechos, o leito apresenta apenas pedras e areia. O retirante precisa desviar da rota, atravessar terrenos áridos, alcançar vilas onde a pobreza assume novas formas. No agreste, encontra pequenas plantações que mal sustentam famílias numerosas. Mais adiante, na zona da mata, surgem grandes propriedades dominadas pela cana-de-açúcar. O verde intenso contrasta com a miséria do trabalhador. O engenho funciona como máquina de moer homens, jornadas longas, pagamento escasso, moradia precária. A riqueza produzida não retorna ao braço que corta a cana. Em um velório de trabalhador rural, Severino escuta o discurso que descreve a vida do morto como exemplo de dedicação ao senhor de engenho. O elogio exalta obediência e esforço, mas revela realidade de exploração contínua. O homem trabalhou a vida inteira em terra alheia e recebeu como recompensa apenas cansaço e sepultura. Nesse momento ecoa a frase que sintetiza a condição do camponês. Aquela cova estreita representa a parte que te cabe desse latifúndio. A herança prometida ao trabalhador não inclui hectares produtivos, mas um pedaço mínimo de chão destinado ao corpo já sem vida. A divisão da terra manifesta injustiça absoluta. Severino segue viagem e presencia mulheres cantando excelências diante de outro defunto. O canto mistura resignação e rotina. A morte integra o cotidiano com naturalidade inquietante. Em cada localidade, o retirante encontra novos enterros, novas histórias interrompidas. Observa que crianças sucumbem à desnutrição antes de aprender a falar plenamente. Jovens caem em conflitos armados. Velhos não alcançam idade avançada. Envelhecem cedo, sob peso do sol e da fome. Ao aproximar do Recife, o cenário muda de aparência, mas não de essência.
o Capibaribe alarga e corre lento, cercado por mocambos erguidos sobre o mangue. Casas frágeis sustentam famílias inteiras. O cheiro de lama mistura ao da pobreza urbana. Severino encontra outros retirantes que também abandonaram o sertão. Muitos vivem de trabalhos temporários no porto, na construção, no comércio informal. A fome continua presente, apenas troca de ambiente. A desigualdade urbana substitui a desigualdade rural, mantendo distância entre riqueza concentrada e miséria espalhada. Em diálogo com um coveiro da capital, Severino descobre que até o cemitério apresenta hierarquia social. Os ricos ocupam jazigos elevados, protegidos das enchentes. Os pobres recebem covas nas áreas baixas, onde a água invade durante a maré cheia. A morte não apaga as diferenças impostas pelo dinheiro. O coveiro descreve com naturalidade essa organização, como parte da ordem estabelecida. A soma de experiências aprofunda a angústia do retirante. A caminhada, que começou com expectativa de vida melhor, parece ter revelado apenas novas faces da mesma precariedade. A ideia de lançar o corpo nas águas do Capibaribe surge como alternativa concreta. O rio, que antes era um caminho, agora é um fim. A vida severina aparenta ser sucessão de enterros, exploração e fome. No momento de maior desalento, ocorre acontecimento decisivo. Em uma casa simples, próxima ao mangue, nasce o filho de um carpinteiro chamado José. A notícia espalha pela vizinhança e moradores aproximam para celebrar. A mãe repousa exausta. O pai demonstra alegria contida. O recém-nascido chora com vigor. Cada vizinho oferece presente modesto, pano, alimento, palavras de encorajamento. Duas ciganas surgem para prever o futuro da criança. Anunciam vida de trabalho duro, mas também resistência e dignidade. O ambiente recorda presépio nordestino, alto de Natal transplantado para o mangue. O nascimento introduz contraste poderoso com os inúmeros velórios testemunhados ao longo da jornada. A comunidade celebra não riqueza, mas simples fato de uma vida nova ter chegado. A criança representa continuidade, possibilidade de transformação futura, mesmo em meio à pobreza extrema. Severino observa a cena e escuta reflexões sobre o valor da existência, ainda que marcada por privações. A celebração revela que a vida possui força própria, insistente, capaz de brotar no terreno mais árido. O impulso de mergulhar no rio perde intensidade. A trajetória inteira permanece gravada na memória. A seca do sertão, os cortejos fúnebres, os engenhos exploradores. A frase amarga sobre a parte que cabe no latifúndio, os cemitérios divididos por classe, os mocambos do Recife. Contudo, o choro do recém-nascido rompe o silêncio acumulado de mortes. A narrativa encerra afirmando coexistência permanente entre morte e vida. A morte acompanha cada severino desde o nascimento. A vida, porém, insiste em surgir, frágil e obstinada, como pequena chama que resiste ao vento áspero do Nordeste.